sonho, jamais. Então, eu vou iniciar para vocês assim. Eu venho de uma família muito humilde, uma família de... Oi, gente. Olha, hoje tem workshop de novo, hein? São dois. Às 17h, a gente vai falar sobre viagem com roteiro gastronômico com a família. E mais tarde, às 19h, a gente vai ter um encontro aqui de várias autoras. Carol Estrela é convidada e vão conversar sobre o empoderamento feminino. Experiências que vai ter na vida e enfrentou tudo isso e sente isso até hoje, né, mesmo? Ela ainda mora aqui e tal, e ainda tem algumas dificuldades, são dificuldades que você vai ter pro resto da sua vida. Mas ficar subindo isso, ou ficar esperando que os outros resolvam a vida dela, né? Tem o poder de ir e fazer o que ela quer e correr atrás dos sonhos dela, dos objetivos. Agora acabou de terminar falando sobre passeios com aventura com a família. E agora eu tô dando uma pausazinha que eu tô comendo aqui, ó, um brownie pra dar adoçada. E o próximo workshop vai ser sobre moda e estilo, às 19h, tá? Então, olha, está imperdível. Semana de moda aqui no Jovem Tijuca. Workshop, bate-papo, dicas. Uma camisa branca, um trem, uma touba de marca, umas lentes aviador, uns loafers, então... Olha só, aqui tá toda a programação, tá? E aí, ó, eu queria mostrar pra vocês, essa aqui é a programação do mês. E olha, estamos aqui, ó. Olha aqui, euzinho aqui, blog... Olha, o workshop vai começar daqui a pouquinho. Esse vai ser sobre depilação a laser. Vamos tirar todas as dúvidas, hein? E às 19h tem MAC, mostrando maquiagem para ser usada durante o dia. Ainda tem três para usar de manutenção, daí pelo tempo que você precisar. Apareceu pelo novo, você volta e a gente tira de leite. Você não tem um período de tempo para usar, tá? Então, eu tenho que fazer isso para que a gente não tenha que vir mais sessões. Dentro dessas três. A única área que a gente não tira com 10 sessões é barba de novo. Então, na avaliação, eu já explico que talvez precise fazer um pouco mais. Ou de manutenção ou um novo pacote. É a única área. O resto sai com 10. É muito difícil, às vezes, a gente sair, às vezes a gente bate o laser e o pelo nem mexe. Ó, então, a pele da Juliana está limpinha. E a gente vai começar a preparar a maquiagem. Maquiagem. Sempre tem que ter uma preparação, hidratação, o primer, toda essa preparação para a maquiagem vir com mais facilidade e não deixar a pele desidratada. Mas, Sandra, minha pele é oleosa. Nem sempre a pele oleosa, ela é uma pele, tipo assim, que mina. Ela precisa também de hidratação. Lavar de preferência, mas se vocês quiserem fazer uma solução, vocês podem colocar dois dedinhos de shampoo e o restante de água, tá? E aí lavar de uma vez por semana. E eu vou dar uma dica aqui no movimento. Sempre o movimento, aqui tá o lencinho, você vai limpar em movimentos circulares e deixar ele sempre secando deitado. Se você deixa no potinho assim, a cerda dele se abre toda. Oi, gente, tudo bem? Já tô aqui no Jovem Tijuca. Já já vai começar o workshop falando sobre roteiros culturais com a família. E às 19h a gente recebe a Caminelli falando sobre o livro dela. Tendo aí a oportunidade de conhecer lugares com o livro. O interessante é que muita gente acha o seguinte, né? se a gente falasse desses roteiros há 10 anos atrás, eu diria para as senhoras e para os senhores, que estão presentes aqui, que seria impossível viajar por um cabeça. Então é possível fazer isso, né? Lá, muito, muito, 0 a 10, qual a nota que você dá? Depende. Entendeu? Porque, infelizmente, as pessoas acham, elas têm muita embelezamento da maternidade, sabe? Porque amamentar, a propaganda, ela é maravilhosa, ensina a mãe com seu filho, né? Porque a mulher, nossa, com seu filho lá dando presente já nas mães, toda ela linda, poderosa, na modelo, sabe? Enfim, e não é verdade,
entendeu? Quando você já tá na maternidade, assim, e você tá com seu filho no colo, é bom que tem enfermeiros, né? Eu falo assim, não, você não quer sair daqui por enquanto, deixa seu filho. Eu acho que ali eu adquiri experiência, eu adquiri, na verdade, confiança, porque elas não passaram muita confiança. Gente, 19 horas. Isso é empreender, isso é dividir, isso é coletivo.
Então, acho que o discurso hoje é esse. Não importa muito financeiramente, né? Acho que a gente tem que saber superar as dificuldades e empreender na própria vida. E ela não queria ser chamada de mãe. Ela queria ser chamada de vó. Aí eu falei assim, pronto, eu vim aqui para adotar uma mãe e ela não me aceita. E aí uma filha focou. Aí eu peguei uma segunda, eu acabei adotando uma mãe e uma vó. Saí daqui com os braços cheio de amor, né? E essa é a história, gente. Às vezes você acha que você não tem nada para fazer, né? E não tem nada para empreender na vida, né? E aí você chega assim e você tem ainda amor para dar, você tem coisas ainda para você fazer, entendeu? Então é isso, gente. Esse foi um compacto com algum pedacinho de tudo que aconteceu aqui. Foram vários workshops, onde a gente abordou todos os assuntos. Conversamos sobre vários temas. Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um gostei aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal. Se você ainda não é inscrito no canal Mulher Mais de 40, se inscreve. Vamos acompanhar tudo. Tem muita coisa legal acontecendo por aqui. Então é isso. Um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau.